Fala tu, meu, não passa a calma. Hardcore. Yo. Colei tudo mal? Cabeçada, se pá. Ih, rapaz, vai se apertar. Armado. Três armas iguais. Já foi um. Não tinha amigo. Não tinha amigo. Já morreu, já foi embora. Eu veio um comigo, rapaziada. Tá vendo? Finalizei. Já foi uma dupla aqui, falta um cara. Olha o top. Entrando, saindo. Já foi mais um. Foi outro aqui. Tem pump pra caralho aqui, ó. Muito fácil. Don't you wanna dance with me? Cara, quanto será que tem de fenda aqui? Será que você ficar ativando sem parar, vai voltar também? Shield de alguém tem? Eu tenho. Eu tenho um. Muito tank, meu querido. Sério? Opa, aí sim. Outro shieldão aqui, ó. Aí, ó, tem grana aí. Wolf ou Tops, tá sem. Ó, joga aí. Porra, tá aqui o... Onde já tá aqui o shield?
Caraca, esse Slurp aí é muito. Seria muito OP, hein? Um disfarce muito OP. Bora adiantar. Carro, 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 carro. Carro na esquerda. 180 aqui. Atrás. Sou eu. É na van? Ah, tô vendo aqui. Estupro coletivo. Ninguém rastreou ninguém. Mais um. Qual a direção agora? É seus amigos. Tem mais aí? Tem. 33? Fugiu. Opa, aqui. Vinte e oito, tá na vida. Derrubou, derrubou? Já foi. Nice. Olha lá, vindo lá. Acho que é tudo, pô. Se for no carro, né, não. Caralho, eu dou o tiro só pra fazer barulho, né? Na minha esquerda aqui, ó. Dois, caminhão e carro. E no sentido morro, ó. Deixa eles, ó. Tem mais gente indo com eles, ó. Acompanhando, ó. Tá vendo? Uhum. Vamos com o Topson lá. Ah, mentira que não mataram o raio ainda. Faz isso. Quem tiver coragem e munição, né? Bora adiantar, galera. Nem vale, a gente vai ficar preso na tempestade. Joga esse chudão aqui pra baixo. Joga aqui pra mim, ó. Eu pego ele. Também. Joga o chudão aqui embaixo. Ih, jogaram lá pra puta que pariu. Tem cara lá do outro lado, rapaziada. Cadê ele? Acaba a bala. Acho melhor vocês saírem daí. Quem tiver aqui no interior? Eu tenho. Eu tenho. Dropar aqui, ó. Aí rezou aqui na frente, ó. Opa, lá. Não, não, não. Foge, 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 foge.
Não treta não, senão vocês vão. A gente tá com pouquinha munição. Não, os caras estão com vantagem. Sim, sim. É suicídio. O jogo é suicídio. É, verdade. Ah! Na verdade, isso é a lei da vida, quase. Top, só não esquece de mandar a Twitch pros caras aí, pra eles acompanharem a gente passando raiva. Ali, ali, ali. Aham. Voltei enquanto eu entrava na próxima partida. Não, te mandar aí, pera aí. A gente só entra na safe. Ali, ali, ali. Tomei muito. Ah, está acabado. 33 de dano. Tá muito miado ele. Mas eu tô sem munição, pô, não vou ficar tirando. Se de bala de perder. Já é. Tudo na verdade. Chega aí, ó. Olha lá, corre, gaga. Uou! Galera, tá travando muito na minha aqui. Nossa senhora. Tava não, tem munição, você quer tretar, tá? Volta aí pro lobby, rapidão. Pingada lendária. Tops, te manda aí. Cadê Matheus Top, pessoal? Olá, pessoal, como é que tá? Tá vazado já? Aqui, cara. Olha aí. Aí, Tops. Deixa eu fazer um negócio aqui. Como não, meu botão meu direcional pra baixo não tá funcionando. Tem que botar o mouse no negócio. Destrua barris de pesca, pouso em parque agradável. Então é lá que a gente vai. Ih, incendeia estruturas, fácil sim. Só pegar o arco de fogo e sair tacando fogo na casa. Eliminações corpo a corpo, não sei nem quais foram as outras que eu vi. É, o cara tá vendo no chão, eu tô batendo pra picareta. Ah, então vou começar a fazer isso. Tá cheio de missão que quase completa, mas não tem completo. Essa azul é isso. Eita, tá cheio. Cara, a única missão realmente que eu tenho é de matar o tiro na cabeça, andar por aí. Andar por aí. Andar por aí. Ando por aí querendo de mané. Tá, bora em parque. Tentar fazer um arco de fogo. E deixar marcado. Vamos parque, vamos parque. Tem que cair lá. Tá no modo criativo. Sou eu que sou. Ah, não, sou eu. Não sou eu não.
Matar 150 metros, tiro na cabeça, 110 milhões, 200 vezes. 3 de 3, né? Dessa ponta pro braço e correr por aí. Essa é 4 missões pra fazer. Essa de correr por aí foi ótimo. As outras são comportar essa lendária épica de comportar essa ali de cada cara dentro, que eu nunca vou demorar, porque eu vou demorar muito pra fazer. Me perdi no que eu tava fazendo. Tá quase de fone, hein, Kev? Falta duas barras ainda. Para de me ter lá, cara. Vai ficar agora medindo meu desenvolvimento. Então... Oh, cara. Eu tenho. Alguém mandou o link aí da live. Eu tenho essas pontes quando eu tenho esse urso com uma ponte de nossa. Mas tem mesmo, é real isso aí? Tem. Tá, vou mandar o link na live aqui no grupo, peraí. É bom quando tiver telando e os caras não tiver no grupo. Quando a gente tá só nós na parada. Por quê? Porque tu não desativa isso, pra quê? Cara, aqui não é PC, não tem como desativar porra nenhuma. Vou te mostrar aqui, ó. Na config, as opções de vídeo que eu tenho. Cadê? Olha aqui, ó, as opções de vídeo que eu tenho. Vou até deixar um tempinho aqui pra você ver aí pela tela. Nossa! Só isso? Aham. Uhum. Não tem. Eu também acho que deveria. Pô, deixa eu desativar um pouquinho pelo menos. Não tem modo desempenho, não tem nada. Tem um modo jogo, só isso. Se quiser, joga. Cara, é rápido. Bate, bate. Opa. É. Engraçado que eu é um nível de bate. Bom, agradável, parque agradável. Tem que pousar lá. Matheus, o Topperson. Ah, eu vi que você tá no grupo lá. Aham. Ó, vou encolher que eu tenho que limpar. Isso vai dar ótimo. Exato, enquanto você refinar. Porra! Mais fácil se encontrar em bobinas. E lá vamos nós. Tem dois caras vindo. Não vem aqui não, viado. Vai lá pra outra casa. Não vem aqui, seu corno. Fudeu, mano. Só o modo bobó. Modo do bobó. Um lixo de material. Droga, encontrei você aqui, velho. Já tem nega aqui, ó. Um só. Tá em você ou Mix? Tô na merda, fudeu. Chegando aí, calma aí. Top, são coisa com ele aqui, top. Sem nada de. Cai mal, não. Ah, toma no cu. O cara quebrou, o outro puxou na hora, maluco. Foi pra me sentir agora o. Sub-Zero. É ótimo. Virou, só faltou o cara falar isso.
aí. Pô, o cara constrói com a arma na mão. O cara constrói com a arma na mão. É chinês. Que ele tá fazendo esse server, BR? Ótimo, aí chega mais frio. Lendária! Não. Não tem outro, não. O cara deve estar descarando lendária mesmo. Caralho, cara cai bonzão, mano. O cara cai no servidor que nem o dele e ainda cai melhor que a gente. Como pode isso? Não sei se é chinês, se é chinês. Sei lá que porra que é também. Eu sei que o ping, deixa eu ver aqui quanto é que dá pra aquele lado lá. Cadê? Ah, 350 de ping. O cara deve ter... O cara deve ter uma internet, amigo. Dá, ó. Daquela. 2 GB, só pra... Pra isso. Para de meter lá, viado. Eu tô vendo aqui na live. É ter lá. É. O espaço do inventário é limitado. Escolha seu equipamento com sabedoria. Caraca, ainda bem que eu não abri o cartão de crédito, viado. Piu! É, vocês vão comprar o Batman? Não. Eu só compro skin do jogo mesmo, não compro skin. Essas skins de parceria. Não, skin da história do jogo, que tem a ver, não compro de parceria essas coisas. Só tem a... o Groot e o Homem-Aranha, só tem skin de Marvel. Exato. Nem Star Wars que eu gosto eu comprei. Vocês podem escolher. Nossa, ainda temos que andar 15 metros, 15 mil metros aí. Deve estar mais. Eita! Ué! Eu tô por aí também. Tarefa lendária falta 8, falta 10. Vamos um lugar pra dar uma respirada. Group, talvez? Gloop, gloop. Ah, velho, doca. Então doca. É doca ou é slur? Doca, agora eu vou doca também, que já tô bicado pra cá. É. Você mira Lago da Canoa pra cair lá. Pelo menos um. Pelo menos um comigo. Pode ser bot, mas não tenho certeza. Tinha que aprender a jogar em claw, mano. Tem hora que falta dedo aqui. Pode ser até
Bot assassinado com sucesso. Tem um shield aí, mas se alguém achar arco primal, por favor. Tô aceitando. Azul, no caso. É, que essa banda não tem arco primal verde. Também não sei, vai que, né? Vai que, né? É, voltou pump, estática, o caralho, não volta. Saudade da Sniper. Saudade. É, falar isso agora. Saudade da Sniper verde e azul. Saudade da Bate. Não, até aquela simplesinha, quando tinha verde e azul, você já conseguia brincar um pouquinho com ela. É, o cara moscava, toma, do nada. Nossa, fala, ai, olha só, um ataque de casa, não é só ver até de ouro. Quebrou meu baú, velho. Porra, valeu, valeu, valeu. Que foi? Aí, ó, marcadinho aqui, ó. Caralho. Na verdade, eu acho que essa arma aí era minha, que eu deixei cair. Tenho quase certeza. Ela caiu no baú, ela caiu certinho no baú. Não, pô, caiu do ônibus, aí guardaram aí. Provavelmente achados e perdidos isso aí. Ah, é, pode crer. Pô, tava com a gente carregada de edição limitada, velho. Edição limitada. Isso é roubo, hein, pode processar. Abrindo o baú nos outros. É, arco de primal, cadê? Será que eu acho outro espaço? Cadê as poças, caralho? Tem que ver no PS5. Pô, no PS5 deve ser uma maravilha. Você se molha, eu vejo. O jogo fica tão bonito, parece que fica lento, mano. Caralho, tomando tobo. Bom que eu não preciso nem marcar o top, você já tá vendo? Rapaziada, meu Deus, não tô acreditando. Ah, é minha. Vale ficar, essa aí que é do meu bolso, tenho certeza. Caralho! No baú normal. É, no baú. Quando a gente caiu lá em. Maconha? Maconha não, cara. Em... Maconha, olha o cara, onde tá a cabeça. Você falou maconha? Não sei o que. Pra falar um pouco qualquer outra coisa. Eu pensei que foi bosque cheiroso. Improvisada? É, então, tipo assim, eu acho que é perna pra que te quero. É, tu acha? Eu já tô aqui já na maratona. Então bora. Já fiz 7 voltas, 18 abdominais. Bota o boneco pra correr, é isso. Só tô apertando aqui o mais só. Não, já deixei aqui, eu tô só. Já até larguei o controle, bicicleta só no guidão. É mesmo? Com a mão no banco. É mesmo, né? Foda-se.
Clubs. Não achei o arco da prima. Acho que acabei de achar. Pode? Ah, não, é mecânico. Quando a gente quer, o mecânico não aparece. Olha, a melhor arma do jogo também foi pra dar o lado dele. Qual é a melhor? Puta merda, muito boa. É tão boa que eu prefiro deixar pros outros, porque eu não sei usar. Cara, a pistola primal ainda acho que ela é boa mesmo. O negócio é se acertar e existir. Que ela dá um tec tec. Aí, ó, quem quiser, ó, deu bolinho. Um boguinho. Joga aí pra mim a bolinha. Pior que eu tô com a 12 de doente, cara. Eu não sei mais jogar com ela. Tô acostumado a entrar em box com a pump e não sei jogar com essa merda. Só aperta o botão e vai. É a mesma coisa. Fala assim, é a mesma coisa, só que você não troca de arma. Você fica, continua com ela. Vocês apertam, deixa o botão apertado ou spama essa 12 aqui? Eu não seguro, eu fico. Eu também fico spamando, achando que vai mais rápido. Mas vai. Quando eu seguro, ela não vai. Ó, teve tiro pro lado do SE aqui, ó. Cara, mano, o que tá acontecendo com esse jogo? Aí, tá muito perto. Tá muito perto, tá aqui, ó. Não, tá aqui, ó. Nesse... Tá aqui mesmo, comigo. E agora? Fudeu, o Léo Quarto. Tá maluco, tá com o arquiteto em mim. O Léo Quarto. Ah, brincou. Obrigado, amigo. Queria fugir mesmo. Olha, ele vai pular pra cá, hein? Fica de lá, fica ligado. Batendo no Chudovsky aqui. Estão aqui. Flanqueando pela esquerda deles, calma aí. Quase me suicidei aqui. Comigo. Rapaziada, brota. Tá aí, Mix? Cadê ele? Tá aqui ainda, ele tá aí em cima. Oxa, jogo. Tá aqui, ó. Tá na merda. Alô? Fugiu. Vai morrer pra safe. Boa. Porra, se fosse uma pump já tinha deitado. Tomar no cu. Nem deu pra pegar o loot. Pelo menos não tomei tiro. Maluco, se você quiser morrer nesse jogo é só você ficar parado, realmente. Tem. Como é que se fala?
Quitão? Chudão? Flecha? Bala de arco? É. Flecha. Aqui, ó. Tem 6, ó. Eu tenho 30 aqui. Ah, então pega aí do Tops pra levar essas aqui. Tá usando não, Via? Não, não. E a R, quem tem aí? Bola de R. Tem um 64 só. Eu tenho 519. Caralho, eu tô com pouquíssimo, eu tô com acho que 100. Dropa metade e ele divide comigo aí, pelo menos pra gente dar um. É metade aí. Pega aqui, Mexão. Tinha 254. Valeu. Caralho, Matheus. Chefeiro. Eu tenho 400. Bala de 12. Quem tem bala de 12? Bala de 12 porque essa aqui bebe bala de 12. Não, pera aí, vem cá, Tops. Corre não, viado. Volta aqui. Volta aqui, caralho. O cara tem 500 bolas de 12. Tá usando uma pump, provavelmente. Exato. Vai, dropa aí, dropa aí, dropa aí. Porque essa 12 de doente aqui bebe. Cara, essa gente mata de rir, velho. Na moral, vambora, olha isso aí, Fei. Na borda a gente aqui. Eita, piloto automático, vambora. Só aquecer o dedo aí. É, dá uma esticada no dedo, pã. Ah, essa minha R. Cara, eu tô quase levando aquela pump verde ali. Vamos jogar com 12 de doente, meu foda-se. Vai. Engraçado, eu telando minha tela e eu telando tela. Então, você tá me telando, te telando. Olha que louco. Treta lá, treta lá. Não, foge, foge, foge. Vamos, pega, vamos pegar o alto, vamos pegar o alto. Antes dos caras atirar, eu já vi quem. Piu! Antes dos caras atirar, já tinha treta, então não era treta, pô. Era podcast, sei lá. Podcast? O quê? Podcast. É. Os caras não atirarem, então não é treta. Vamos pegar aqui não? Os caras vão pegar nosso hangar aqui em cima. Bora, bora, bora. Quem quiser, eu tenho 6 peças aqui, tá? Caraca, porra, tenho... tá com 13? Eu tenho 10. Eu ia falar agora. Nem precisei, velho. Ó, vocês estão indo pela esquerda ou pela direita? Material de madeira, tesouro de pedra. Para de meter lá, velho. Topson tá vendo pra ver se eu não escondo o loot. Falando, putz, nem tenho bala, cara. Tem que não tá vendo. Nem não. Ua, tem todo o bagulho aí pra dar uma lata. Tava aqui mesmo. Opa! Negócio aqui. Obrigado, obrigado. Vai assim não, viado. Vai já foi. Já foi. Tá muito, na vida, na vida, na vida. Ah, brincou. Quebrei o cara lá dentro. Ai, tá porra, tio. Agora eu tô meio a minha coisa. O Raj ficou na merda também. Só que ele ia dar o braço. Tá na minha vida, mano. Eu não consegui como. Eu dei mais uma pistada nele. Eu tô tentando, o cara que não deixa. Ah lá! Eu nem sabia que vocês tinham morrido também. O cara ficou com 15 de vida. Tô lá no cu. O raizinho tinha quebrado, né? Porra, essa merda de 12. Não dá dano. Fica entre 10 minutos. Falta 20 partidas ainda. Só joga, cara. Só joga. Andar por aí, falta 15, 14 ainda. Andar por aí, muito bom. Tinha que ser o nome da quest, isso. Andando por aí. E o Veloso ficou louco lá correndo. Veloso, raptouro. Caralho, falta dois duos só. Por que isso não acontece com a gente? Não sei.
gente foi em terceiro, né? Ó, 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 morreu de queda. Se aquele cara não morreu de queda, ele tava com um de vida ali. Tem 220 já só. Ah, a última vez que eu vi tá 203, 202. Então, tem um tempinho que eu não jogo com ele, deve tá em. Se não tá 220, tá 215. Se bem que ele falou que não tá upando tão rápido agora. Deve ter zerado as missões azuis todas. Com certeza. Acho que é porque agora ele pegou o gosto pelo pela parada do jogo. Dá uma cena, dá pra você ver a evolução dele, porque ele nem construía. Cara, o falou que ele joga só o antiquário, aí ele jogou mesmo. É, ele falou que até já teve umas vitórias, hein? Eu jogo também, mas só pra fazer a missão, não faço nada a sério não. Ainda tem que destruir barris. Mano, depois de um certo ponto ela fica chata, velho. Tu tá com 20 aí, mano, 50, velho. 50 pessoas já, mano. Não, o meu tá. O que eu tenho aqui também é o de incendiar a casa. A casa é mais fácil, porque se você taca fogo em qualquer casa, ela vai queimando toda. Aí já conta umas 10 estruturas. Por isso que eu quero o arco de fogo, pra poder só ir tacando fogo em tudo. Sabe o que é foda? Eliminação com tiro na cabeça. É, o cara tá de Mas a gente amanhã. Ai. É, eu também percebi que isso conta. O negócio é ir jogando, né? Tentando que a gente já mira instintivamente na cabeça. É, pra finalizar logo, ninguém tem que. Porra, era uma peça, achei que era uma arma. Tem cara perto de mim aqui. Caralho, cadê a 12 desse jogo? Ah, tá. Caralho, cara, tá meio. Tem um cara aqui que ou ele tá andando devagar, ele é bot. Filha da puta tá andando devagar. Porque ele tava aqui perto, agora sumiu. Aqui, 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 aqui. Aqui comigo, rapaziada. Aqui comigo, só pra. O cara me viu. Ah, brincou. O outro cara veio atrás de mim, maluco. E cadê o Topso que tava ali junto? Poxa, né? Tá com dele aí.
Para de olhar pra tela, cara. Olha pro jogo. Tem dois caras aí. Demônio 667. É demônio. Tá, não, demônio. Pra fazer a brincadeira tem que. Aonde? Ah, não, tô falando. Não, pô, eu pensei que todo mundo tinha caído. Não tive pensamento negativo nenhum, cara. Eu dei tiro no cara, só que o outro veio. Em vez de deixar eu brigar com o amigo dele, veio ajudar, não sei pra quê. Cadê a. Dá uma pump aí. Essa pump aí não. Não. Dá meu ouro aí. Dropa meu ouro aí, Tots. Qual é? Por favor, cara. Tá bom, então. Vai ser assim, né? Tá facinho farmar peça agora, amigo. E shield alguém tem? Porra, bala de 12 aqui tá escassa, mano. Eu tenho aqui. Vai, boneco, anda, cacete. Eu tô com... 48 aqui. Quanto é azul, ganhou? Eu vou pegar esse caminhão aqui e vou embora. Porra, sem combustível, sério? Tá, porra, tá longe. Tô sem gasosa. Acabou minha gasosa. Eu também, que tá acabando. Tá na rede. Ah, foda-se, tem dois quitões aqui agora também. Meu boneco não quer correr automático, quem não gosta? Ah, brincou, tempestade. Não parece ser esporte, não, parece ser só um só.
Ele tá mirando em mim aqui, então tá pulando aí. Tá pulando o soco. Mais, tem mais, tem mais. Agora é outro. Ai. Tinha um nego aqui, por aqui, mirando em mim. Deixa eu relar aí contigo, pera aí. Nossa, vai dar pra chegar, mano. Top, só vou tentar lançar um quitão aí dentro, aí você vê se dá. Não, eu tô com um atador aqui. Quer que eu deixe aqui? Deixa aí. Vai dar pra chegar. Sim. Bora, vou mandando, senão a gente vai tomar safe também. Pegar tirolesa? Cara aí na frente, hein? Tiloresa, pega a tiloresa aqui. Top, você vai morrer. 50 segundos. Aí na vida. Tô com espaço sobrando também. Tá sem shield. A gente praticamente acabou de cair. Por causa das mortes lá. Farmar um pouco de pedra aqui porque vai ser foda, mano. Tirotei bem na onde a gente vai passar. Podia ter, né, pterodáctilo pra gente sair voando pelo mapa. Os caras tá aqui na minha frente. Oi, te mostra ou a gente sobrevive, mas tá fodido. Ou eles matam a gente ou a gente morre. Um dos dois. Acho que parece ser bot. Não tenho certeza. Da puta. Não, não é bot não. Os amigos dele, tem um amigo dele aqui na... Ali, ó. Cobre minhas costas aqui, quem puder. Por favor. Quer de quê? Cobertura de quê? Chegou a... Não, cobertura de... Do pai, ó, viu? Caralho, viado! Ele não mirou. Ele me acertou dois tiros sem mirar. Sem mirar, ele pulou e atirou. Ele é um deus, dentro da casa lá. Vamos tentar cruzar, vem. Cruzar o rio agora. Barco na esquerda. Eu que tem o alvo sempre. Isso é cabeçudo. Barco subindo ao morro. Beleza, o cara caiu. Vai, FNCS, tri, vai. Na esquerda, na esquerda, esquerda, na esquerda, esquerda. 49 na cara. Onde? 41, o galo tá na merda. Ah! Porra, nenhum tiro meu hoje tá dando certo. O galo.
Eita, desgraçado! Você tá bem, Tops? Tá tudo certo em casa? Usei a técnica do ovo. Segura só. Tá tudo bem em casa, Tops? Tem certeza? Aham. Por quê? Depois desse estresse aí que você passou, amigo. Essa raiva aí tem nome. Chama-se proteína. Estresse pós-traumático. Porra. Malala merda agora. Bala, precisa de bala de R. Dropa aí quem tiver, por favor. Cheguei. Pode dropar aí, eu pego aí. Valeu. Como é que dropa? Já não, tá bom, tá ótimo. Tá. Vamos adiantar, vamos pegar aqui, ó. Na frente aqui, ó. No aberto. Derrubei um. Tem três mirando na gente. Tá bom, vou pegar aqui um. Continua que eu tô flanqueando. Mano, vou pegar o alto e segurar eles aqui, vocês vêm. Beleza. O Moro José matou ele. Caralho, tomei. Tomei. Não sei como, mas também. Derrubou a Tops. Me joga lá dentro, viado. Vai mesmo, vem. Não, aqui não é safe não, cara. Mas faz, cura aí primeiro. Revive só. O teu dano vai parar e eu tenho peixinho aqui. Morri. Mas como? Não sei. Ó, fui pegar o peixe, eu peguei espagem. Vem, top, tá ótimo, tá bom, 10/10, vem. Eu tô de espagem e tática azul. Não tem nem cura, viado. E tá uma porra de um lobo vindo pra cá. Ah não, um porco. Aí ó, tem um peixe aqui pra tu também, né? Ó, tiro. É sério mesmo, ficar fazendo um barco ali? O minizinho agora seria ó. É 10/10 também. É, nós contra quantos grupos ainda? 3. Tem 3 grupos? Então é. 1 com nós e. Tá, então são. Isso é squad ou é tri que a gente tá jogando? São dois trios, é. Dois trios. A gente tem que tentar, a gente tem que dar dano no máximo que a gente conseguir. Vamos pegar o raio, o máximo que a gente tá no máximo raio que a gente tem? Aí, mano, na tua frente. Subindo, viu? Não. Qual a direção? Lá embaixo. Aí, tá aqui, top. Isso aqui. Tem um lá em cima também, que era meio branquinho. Olha lá o maluco lá passando na direita. Não enxergo porra nenhuma. Tem que ter o Tops, vamos segurar. Aí o trio atrás da gente, atrás da gente. Ó, brincou. Não viu? Ainda tá bugado também. 34 de vida. Caralho. Porra, pior que ele não buildou na frente dele ali, maluco. O jogo ignora minhas construções. É da foda, velho. Se tivesse com X, acho que a cena ia nossa, velho. Olha o top, 7 kills, nervosão. Você tinha que ter dado a sorte também desse trio tá brigando com outros caras, vieram de trás da gente, mano. Como é que pode isso? Não tinha nem mais espaço pra onde eles viram e os caras apareceram.
Agora eu vou lá, já. Anda por aí. Topson, vem cá aqui. Chega aqui, vem cá. Pera aí. Vai, golzinho. Oi! Bateu de volta e entrou, velho. Opa! Nossa senhora! É sério isso, defesa? Ah, não, agora vai. Ah, é gol! Foi gol? Foi gol. Bora cair ali, ó, que eu marquei. Porra! Pulei lá no mapa. É um pouco você cai no mapa da Season 1, do capítulo 1. Ui! Para de upar, Tops. Porra. Incendeu o oponente. Falta um pra poder fechar o desafio de 25. Cara comigo. Tá tranquilo. Relax, relax. Lá no caixa prego é bot. Aqui não é bot não. Cara, tô... pelo nome do meu aqui não é bot. Pelo nome e comportamento. Se bem que tem uns caras com nome tão... levar que eu tô sentindo que eu vou achar. Se bem que eu posso botar esse bagulho aqui, dar um tirinho e tacar fogo na porra toda. Esse aqui é uma pontaria. Uma pontaria? De putaria. É, joga uma piroca no cara. Joga uma piroca e a armadilha é uma buceta. Qualquer semelhança com a realidade é mera coincidência.
Arco primal azul, alguém viu? Tenho 5 engrenagens. Quer fazer golzinho, Tops? Cola aqui. Vai. Pam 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 pam. Daqui, hein? Olha o coisa reclamando. Lance. Trave! Ai! Aí, defesa! Ai, não deu pra defender essa. Muito gol! Dá tiro na bola, será que funciona? Vou mandar até o... Aqui, ó. Aqui, ó. Marafa do Pelé, aqui, ó. Marafa do Pelé. Tá ruim de My brother, I'm beginning in the top, son. Já sei como tacar fogo em estrutura. Vou destruir esta merda aqui. Abraço. Cadê o arco das primas? Olha a distância, velho, que tá. Até tá perto, né? Que eu vi? E essa parede aqui que tá aqui? Tá quebrada? Tá bugada. Tô uma escada. Tá bugada, não tem nada. Agora tem. Agora tem. Não, mas tem uma escada aqui pra mim. Eu tô atravessando a escada. Tem. Desceu na casa. Não, ele tá aqui na casa. Derrubei. Tava na merda também esse cara. Arco de fogo, amigo, isso aqui? É, obrigado. Tem
tem outro cara, tem outro cara. Fica esperto. Derrubou? Falei que tinha outro cara, velho. Nossa, loot pra caralho aqui embaixo. Na hora que eu matei, nem eu sei que foi. Queimando a... Depende da sua velocidade. Tira aqui na frente, ó. Tira direção L, direção L. Provavelmente no alto. A gente tem que vazar, hein. Ué, quantas estruturas que eu queimei que não contou? Não, a estrutura... É que é mais de 50, tem que queimar muito ainda. Eu tô tacando fogo de qualquer jeito aqui. Quem tiver flecha e não tiver usando, dropa aí, por favor, no caminho. Eu tenho. Dropa aí, pode dropar. Porra, top, saudade de cara com os caras, viado. Traz pra cá, Mixer, vamos lá nele, vamos lá nele. Ah, ele já matou. Ele já matou, pega aí. Achei um baú enterrado aqui. Cadê? Aqui! Ai, quem que tá querendo ir lá? Já peguei, pode ficar tranquilo. Depois a gente pega ela aí dentro. Bora. Por que eu tô com arpão até agora? Porra, essa. É pra tacar fogo em estrutura? Nesse o desafio? Obrigado aí. Só mandar o Shudovsky aqui na ideia. Tem algo aí não que dê pra curar só 15%? Não tinha um show. Vem cá, olha isso aqui, olha isso aqui. Quê? Ele tá mandando um coraçãozinho. É porque ele te ama. Ih, ele manda beijo. Boia. Esse cocô aí é pinto. É pinto. Cocô é pinto. Mas ele é muito lindo, velho. E o top são gordos. Tô vendo, tá aqui na minha frente. Passou correndo, saiu do meu alcance. São dois só. Só? Não matei nenhum até agora. Matei nenhum. Olha o top, só assassino! Tô vendo, aqui comigo. 31. Deixa eu finalizar esse logo. Tá lá embaixo, mano. Costa,
round. Tá na merda ele. Muito na merda. Não, coloquei. Nossa, viado. Eu vou ter que rilar. O cara tá aqui embaixo rilando. Perto de mim. Cadê ele? Ah, cocô. Nossa, na hora que é na cara. Nossa, a arma é do filho da puta. Tem mais. É, mas vamos vazar. Pega a tirolesa, vem embora. Bora pra cima. Nice. Pera aí, rapidão. Não? Fazer um skylight de ouro. Porra. Quebrando os bagulhos, vou fugir. Tá de marola. Maluco, que cara suado de matar, fala sério. Olha os lobos. Chato, hein, lobo. Cocô tá com sangue no olho, velho. Eu vou pegar as carnes. Ih, já tô full, só dá pra carregar 4 carnes, fudeu. Alguém quer bala de AR ou tá ok? Eu tô 300. Tá, somos nós e quantos? 5 grupos? 5 grupos de 1, 3, tira 3 aqui, sobe 4 vezes 2. Perdi a conta, não sei. Sobrando, acho cara. Que é um duo, a gente e 3 perdidos. Não, acho que é um. Não, é um duo. Tem 4 pessoas. É um duo e 2 perdidos, se pá. Porra, papo! Vamos matar esse galo. Caralho, cara, isso aqui é 3 galos, cara. Isso aí, vem. Ó, a posição tá boa, vamos ficar esperto aí, rapaziada. A posição tá boa, é só a gente jogar sério. Bota. Não, muda essas porra aí pra poder. Pra tijolo. Aqui, vindo aqui, vindo aqui. Quem tá dançando aqui, viado? Sou eu. Lá, ó, eu tô atirando, pô. Ai, ai, caralho. Ele subiu. Tá comigo aqui, ó. Tô tentando quebrar. Quebra. Alguém caiu, não, né? Tô precisando de munição de AR, de SMG. Toma aqui, Tops. Quem não tiver o Tops, carne.
Acerca. Bloco aqui, ó. Atravessa o rio. Builda. É nós e um, nós e um. Se for try hard, fodeu. Material, quem tem? Tem 300 ferros só. Eu tenho uma quantidade da hora aqui. Então tudo dá uns 900 e pouco ainda. Tem cerca de 1000 material. Daí, dropa aqui embaixo. Não tem muito não, hein. Só tem de... Caralho, onde você... Ah, tá, valeu. Dropei aqui, é nosso, mano, é nosso. Tá aqui, tá embaixo. Alguém tem... Shieldão aí? Eu tenho, fazer tudo. 35, tá muito fodido. Caí tá na merda, muito na merda mesmo. Muito na merda. Não dá tempo pra ele curar não, só vem. Uf, aí caralho, agora sim. Cara, ele tava ali dentro, cara. Porra. Pouca. Agora sim, dá pra mudar o nome da live. Vamos lá, Loud BR. É Loud. É Loud, meu irmão. Mas é Loud BR. Apesar de se chamar Loud. Loud de 3. É, tem que ser suficiente ainda, então é de maneira. É maneirinho, mano. A capa do. Do Kev, né? Obrigado. Tá com delay na calça. Geralmente na Twitch é sempre menos o delay. Papo de alguns segundos. Dá pra tu ver quantas pessoas estão assistindo? Dá. Só não dá pra saber quais pessoas estão assistindo. Ele ficava só. Não sei, mas tipo, quando não é, entendeu? Não dá pra você saber. Agora eu sei que são vocês. Sempre tem alguém que vê também, só não sei quem é. Eu não sei se é o Tops. Vou clonar o cartão, vou te dar. Clonar o cartão, obrigado. Caralho, olha só. Eu buildei aqui a parede e veio um duende no meio da parede. Coloquei só, vem cá. Oxi, que é isso? Tira print, peraí. Eu buildei a parede e veio um duende. Eu sei que aparece depois, tipo, quando você deixar uma parede construída, depois aparece. Caralho, que dano. Deixa eu ver se editar. Sumiu. Ah, deve ser raro essa porra. Deve ser raro, mano. Que maneiro. Pra ninguém. Deve ser raro. Só pode. E aí, qual é a call agora? Passa a visão, meu querido. Ah, vamos lá onde vocês gostam de cair. Vamos lá no... Razalgu. Faz uma magia negra. Eu tenho missão pra fazer no canavial. Canavial? Canaveral. Ah, tá. Campo canavial. Bora lá, dá pra mudar ainda. É pra lá, né? É lá atrás. Bora lá, dá pra ir lá. Quando a gente chegar lá, o jogo já tá na metade do jogador. Porra, já tá como, cara. Até que fase da safe dá pra ficar planando? Sei não. Será que alguém já testou isso? Provavelmente alguém já testou isso. Já, acho que já. Mas eu acho que antigamente tinha esse bagulho de catar no negócio, poder usar lá.
só que eu não sou de antigamente. Talvez. O cara subia até o teto do jogo, botava um jump e ficava planando. Já tem nega aqui, porra. Falei que a gente ia estar arrasado? É, tá aqui, ó. Vou pra cá, ô Mix, tentar... Não, porra, agora não sei o que eu faço. Não sei se eu tento achar a arma aqui ou aí perto de você. Tô indo aí contigo, cara. Tá, já achamos. Pode ser... Pode ser bot também, tem essa variável, velho. Tava quebrando a parede aleatoriamente. Aí, ó, peguei. Acho que a Jules aqui vende engrenagem. Tem shieldinho, achei mini aqui. Ah, o Mixer já mandou pra dentro. Ah, na moral, o que tá acontecendo? Tô com arma de peito, tô com arma primal, lendária, épica, quer dizer. Ela melhora a arma aqui, ó. A Julius, melhor a arma, eu vou comprar a engrenagem pra transformar o bagulho. Alguém melhorou a arma aí? Transformar o bagulho em espaço. Eita, não, não é isso não. Pronto, já tô com ela na mão, a bonita. Esse barulho dá até tesão, mano. Não é, mano? Gostosinho o barulho. A gente tá rolando. Ah, eu tenho também, ó. Missão, colete. E a gente até esqueceu dessa missão, mano. Colete madeira aqui. É madeira ou metal? Não, metal. É o mesmo que o meu. Só que o meu é comum. Não é verde, não. Ó, tem bolinha aqui e tem o arco azul ali embaixo, ó. Eita, tô querendo, hein? Aqui, ó, o arco aqui. Eu vou comprar a engrenagem dessa mina aqui. Sobrou? E a bolinha, alguém pegou? Ah, vou gastar ouro, foda-se. A bolinha, alguém pegou? Não, a bolinha, eu acho que eu, só se o Top pegou, não peguei não. Deve ter pego. Aí, viu? Tinha aquela missão lá pra incendiar a estrutura. Taquei fogo em duas, três casas, fechou a missão. 10/10. Aqui eu já completei. Achei um chudão. Tem engrenagem aqui também. Eu tenho duas, contando com essa aqui que eu marquei. Tenta farmar pra sair nós três com o espaço daqui, pô. Não dá pra fazer, hein? Se achar a pump certa. Porra, e fechou pra cá ainda, olha a cagada. Completou a missão, Mix? Senão eu dropava aqui pra você, pra ver se contava.
Cara, o ruim da tática é que você acha que, tipo, às vezes dá pra derrubar o cara sem trocar de arma. Você dá um tiro com ela e fica tentando com ela ainda. Eu tô morrendo por causa disso. Eu tô dando um tiro com a tática achando que eu consigo continuar a briga. Tá todo mundo de 12 já? É, eu quero. Gastei um ouro, né, cara? Quer levar pra 90? Hein, Tops? Quer levar pra 90? Cadê a 12, mano? Tá lá embaixo. Lá no. Lá embaixo. Rápido tá vindo aí. Na real, eu tô quase te dando essa espada aqui, ô Tops. Quase que a tua mira tá melhor que a minha hoje. Que 12 que você tá aí? Eu tô com uma tática verde. Tentar achar uma pumpzinha pra eu te passo essa, porque. Hoje não tá encaixando não, meu. Tô com 3 engrenagens aqui. 22? Ele tá na vida, top, só acerta ele aí, acerta ele aí. Tá muito na vida, tá muito na vida. Um peido ele cai. Derrubei. Acho que era esse cara que tava aqui. Ai, vai, jogo mesmo. Aí, ó, o nego tá aqui perto da gente. Esse nego aí da caçada. Tá, deve ser os aliados dele. Eu vou tentar rastrear ele aqui. Se eu achar esse cara, que ele sumiu agora. Ó, o cara tá correndo. Cadê? Deve ter que sair da montanha. Não, o cara caído. Ah, tá aqui. Vou rastrear ele. Cadê o cara sumido? Ah, falei. Olha lá. Pega a P90 aqui, ó. Vou levar o Shudon. Ah, vai levar o Shudon? Então, nice. Não, pega aí o Shudon. Então leva a P90. Toma. Bora lá com o Tops. Tops, não quer garantir safe, não? É estando lá do safe. Não, mas a gente não tá em direção a safe. Olha os caras aí, ó. Cuidado, você pode derrubar. Tô na ponte? Não, já saí da build. Tá subindo aqui, ó. Tá subindo qual lado? Ah, tão lá embaixo, viado. Ah, lá, não aberto. 23. Duas vezes. Para de atirar ele. Esse cara vai ter que sambar. Pega aqui comigo. Esse cara vai ter que sambar pra sair dali. Só sair. Vamos apertar ele. Ele vai ter que sair por baixo. Topson, marca lá embaixo. Marca a ponte. Toma, leva isso aqui, ó. Ele não vai tentar. Boa. Tô vendo, lá em cima já. 23, perdeu o escudo. Vamos adiantar, esquece esses caras aí, vamos adiantar, vai. Só fica de olho atrás pra não. Pra gente não tomar. O cara lá tá na vida já, tá sem shield. Eu tô tirando a vida dele aos pouquinhos,
Vamos pra cima dele, pela beirola da safe aqui, ó. Mesmo que ele tenha que vir, vai ter que ir. Não tem AR. Se eu tivesse, te passava, mas eu tô 43 também só. Também tô de 12. A 12 tá sem munição, tá com 8. Vou dropar aí pra você. Aí, ó, ele tá aqui em cima, ele tá aqui em cima. Aí, ó, splitei, splitei, tá aí. Obrigadão. Tá aqui, tá aqui, tá curando na minha frente. Derrubei. Boa, Leandrão. Vamos matar. Nossa, é muito gostoso fazer isso, maluco. É prazeroso de uma forma que eu não sei explicar. Tá, vamos marcar os caras que estavam na... Será que o que restou na van é parceiro dele? Pode ser, hein? Vocês querem segurar ou quer vazar? Meteu o pé na van. Então vamos, vem, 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 vem. Pega a munição aqui, ó, Mix. Aqui, ó, na frente do carro. Vem, Thompson. Deixa os caras, vem. Ah, agora vamos, agora vamos. Foi, foi, foi. E é o mesmo cara que eu derrubei aquela hora. Foi, salvaram. Vem, rapaziada. Primal, lendário ou monstro épico? Cara, pega a épica que dá dano. Acho que a épica é melhor. Tudo que for épica é melhor. Pô, se atirarem na gente, build, hein. Se atirar em builda, só builda se atirar. Aqui ó, azul, alguém vai pegar? Acho que dá pra ir a pé, ou não? Vai, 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 vai. Vai, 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 vou... não, não sou eu não, é você, Mix. Caralho, eu nem entendi. Vai pra dentro, pro alto, pra dentro, pro alto, vai. Não, não faz isso não. Vai que a gente consegue. O top você quer fazer skybase de carro. É, vai, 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 vai. Ah, vou devagarzinho. E fazer ré, faz ré, vai ré. Vai dar certo. Nossa senhora, mas vai gastar um material. Aí, aí, acertou. Pra esquerda, um pouquinho pra esquerda, um pouquinho pra esquerda. Aí, isso. Não, reto que ele diz é piso, piso. Vai, a gente vai, o cara vai derrubar. Piso, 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 piso. Não explode. Não. Vai, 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 safe. Não, vamos aqui mesmo, aqui mesmo, aqui é alto. Desce, desce, desce. Eu tenho 28 de AR. Tenho 28. Eu tenho 28. Caralho, maluco, ele não fala nada não, velho. É, eu tenho 30. Pega aqui, ô. Pega aqui, ô Mix. Valeu, valeu. Vocês não falaram nada, ué. Então só faz, né? Beleza, vai guardar nosso. A gente vai ter que adiantar já. Não vai dar nem pra aproveitar. Eu devo ter. Eu tenho 30 aqui. Tenho 12. Tem mais 12 aqui se precisar. Sim, é ótimo. Peguei mais AR, boa. Vamos adiantar, tentar garantir o nosso alto. Ah lá, o que tão. Ó, tem build na esquerda, lá onde eram os bots, ó. Três grupos, hein? Três grupos. Então somos nós. E mais dois. Provavelmente os caras estão por aqui, ó. São nós, um trio e uma dupla. Exatamente. Já achei a build aqui, aqui. Não aberto, não aberto. Se tiver, manda. Não. Os caras estão lá em cima. Não, tô falando do arco. Ah, tá. Ai, tem dois bots com ele. Caralho, é osso. Muda a construção aí que a gente vê, bota pesado, material pesado. Aqui atrás, ó. Quebrei ele. Onde? Qual casa? Casa amarela. Tá, tô vendo.
Olha lá, olha lá. Tá de esse arco não vai dar, aberto assim não vai dar não. Boa, boa. Tem um embaixo, tem um embaixo. Beleza, tem um aqui embaixo, tem um embaixo. Tem. Ele tá com de impulso, tá enchendo o saco. Se ele botar a cara aqui, ele vai tomar. Topson, pega a mina aqui, shield de mina aqui comigo. Eu tenho mina aqui. Ah, desceu. Eu tô marcando aqui, calma aí. Fica de olho um pouquinho nos caras da montanha também, eles já estão chegando perto, se pá. Tomou 30, pulando. Tomou 30. Aqui, ele tá aqui, onde? Aqui. Aí, ó. Aonde? Aonde? Ah, tô vendo. É o bot, mané. Derrubei um. Alguém tem arco de granada? Vila aí, Matheus. Top, só agora não, porque tem cara aqui colado ainda. Tem 65. Joguei perto, Top, só no chão. Eu errei o. O cara tentou rilar o amigo, eu finalizei ele aqui. Finalizei não, acertei ele. Tá aqui comigo, aqui embaixo. Ah não! Porra! Ah, o cara rilou aqui, ó. Pega minha. Ah não, deixa. Pega minha espada aqui que eu vou cair. Mix, é você ou um aleatório é um duo? Nossa! Atrás da minha coisa. Aí, ó. Viu? Ele acertou o pé da construção. Tá certo. Volta aí pro lobby rapidão. Volta aí pro lobby rapidinho. Foi boa. Eu dei mole ali, fiquei muito aberto. Aí os caras concentraram o fogo. Eu tava concentrando os caras que estavam ali dentro. Não, os dois focaram o tiro em mim, aí eu não tive nem tempo de construir. Rapidão, vou sair aqui, já volto. Vamos continuar com o skin de bot? Valeu. Vamos continuar com o skin de bot? Em toppers. Ué, o carro saiu? Saiu. Quer tirar uma parada aqui rapidinho? Deixa eu tirar a brava. Meio falou que ia voltar logo agora. O quão logo isso é? O cara tá jogando torneio. Torneio não me pega. Brand new beginning in the game.
Batman. Que eu li. Dano a veículos falta 400. Dano com corpo a corpo a estruturas. Deu um sacode, destrua a estrutura de jogadores em um veículo. Distância percorrida de pé. Caralho, falta 46 mil ainda. Pesca e peixe, pesca em locais de pesca. Esses dois aqui dá pra fazer. Peixes, pesca em locais de pesca. Consuma cogumelos com cola caçada. Fica entre os 10 melhores. Aprimore armas. Vasculhe máquinas de gelo, mais duas. Tem que gastar mais 500 de ouro. Coletar mais 700. Gastar 500 é fácil. Então é. Então é pesca, aprimora. Pesca tem muito ainda. Anderson. Thank you.
Onde? Na Twitch. Não, é porque eu quando eu aperto. Quando eu vou pra alguma tela do videogame, ele fecha. Ele privatiza, entendeu? Ele não divulga informações. Não é toda a tela, é só a tela de jogo. Tanto se eu fechar o jogo, fecha a live. Vai. Vai com os bonecos padrão mesmo? Quando você faz aí, eu já volto. Tá meio uma água cheia de formiga.
quer jogar demais essa patão, te jogo. Não, vamos do... Vamos cair naquela casa que o Marcelo cai, ó. Lá tem um baú especial. Tá vindo comigo, Tops? Tem cara aqui, eu acho. Topson. Tá na ilha? Tô. Mentiroso, tá longe pra caralho. Não, eu vou ir pra você, só fica vivo, calma aí. Poxa. Tá, rocket tá no fim. Tenei.
Deixa pra trás, pra volta. Deixa eu pô. Que ótimo. Tô vendo um cara aqui. Dei muito em um aqui. Tocado, tenho certeza. Tá aqui embaixo comigo. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Boa, boa, boa. Calma aí, segurei. Quebra essa escada aqui na nossa. Quer usar a rocket? Hein, Tops? Quer usar a rocket? Não. Vão, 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 vão. Pegou, tá? Acho que ela salva muito. Quer material ou tá de boa? Tô de boa. Ai, porra, foi de teto. Tem shield? Tem um shieldão aqui, ó. Já uso aqui, ó. Tem que adiantar, Tops. Então. Tem bala de rocket? Não, não. Vê se tem um pneu aí. Tenta fazer um pneu. Tenta fazer um pneu. Ali da direita. Pra gente fugir. Tenta fazer um pneu pra gente fugir, ó, com alguma coisa aí. Não vai dar. Pera aí, rapidinho. Pera aí, não vai ainda não. Calma aí. Não deu. Ô, oh, bosta. Esse carro aí não vai andar assim, pneu, vai. Puta! Vê se tem pneu dentro da garagem ali. Calma aí, segura aí. Avança um pouquinho, avança um pouquinho. Ai, que boneco, entra no carro. Vai. Ah, tá bom.
destruir aquele barco. Cara lá do outro lado, ó, pescando, tá vendo? Já me viram. Buildaram. Bala de roda. Vai, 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 Tadinho. Ah, brincou. Ah, porra! Ah, jogo, por quê? Meu tiro não pega. Mesmo a 12 que eu tô usando é a que ele tá usando. Na forever. Aonde? Aonde? Vai. Porra, mas... Vai, cedo. Rolou. Hmm.
Cara aqui na frente, Tops. Indo aí pro seu lado. Opa! Também aqui, ó. Tá aqui, fogo mesmo. Poxa! Fresh. Tem fresh aí? Fresh? Fresh? Fresh, tem fresh? Fresh não. Cara vindo aqui, ó. Na van. Coquete. Vê se ele tem fresh. Esse cara aí tem cara de quem tem fresh. Marcou lá? Que isso? Aqui ó, Tops. Oi. Arrumar as engrenagens daí, fazer espaço. Tá com as flechas, hein? Thank you.
Tem engrenagem? Não? Não tá precisando. Engrenagem, tem engrenagem? Engrenagem. Aí. Será que tem uma quest de explodir carro? Se tiver, eu já tô. Tenho 7 peças aqui, ô Tops. Oi? Tu já vazou, viado, nem fala nada. Tira aqui na frente. Aqui comigo, comigo, comigo. Vem muito. Pior que o amigo dele vai chegar aqui, eu não consegui. Ó, falei. Porra, os caras vieram atrás, maluco. Tomar no cu.
Ó, outro que nos mata. Top, você tá muito quieto, tá me dando agonia já. Topperson. Você tá muito quieto, tá me dando agonia já. Gato da toca. Já? Tá com um de vida aí. Só taquei a granada, nem vi onde eu tava atacando. E foi pra onde agora? Ele tá atrás do balcão. Eu também, olha aí. O negócio só explodiu depois que eu passei. Ele deve estar atrás do galpão. Nossa senhora. 12 de vida o cara tava. Tinha mais do que eu quando acertei aquilo ali. E onde esse cara tava? Ah, acho que eu vou dar uma pausa. Tá, ok. Vou voltar pro lado aqui. Quando o jogo começa a fluir assim, não é bom sinal. Bom, valeu, até mais tarde. Falou.